galera, beleza? Vamos bater um papo, que hoje aqui o papo é reto. Olá, senhoras e senhores! Sejam todos muito bem-vindos a mais um Botecão do Mike aqui no YouTube. E hoje a gente vai falar sobre a segunda temporada de Sintonia, essa série maravilhosa da Netflix, essa série feita pelo Condzilla, essa série brasileira e essa série que eu amo. É sério, eu preciso muito trocar uma ideia com vocês sobre Sintonia, velho. Hoje a batatinha frita tá sensacional, velho. Puta que pariu. Então, a primeira temporada de Sintonia foi uma coisa que eu adorei. Eu lembro quando saiu os primeiros comentários sobre ter uma série brasileira. Deixa eu chegar o microfone um pouquinho mais pra perto aqui. Eu lembro dos primeiros comentários sobre ter uma série feita pelo Condzilla que ia trazer o mundo do funk, etc. Eu fiquei aquela assim, ok. E aí eu vi a primeira temporada de Sintonia. E na época eu fiz até a cobertura no meu Instagram falando sobre episódio a episódio. E aquela série e aquela temporada, ela me marcou muito, né? Porque, não sei se é do conhecimento de todos vocês, eu sou nascido e criado em periferia, tá ligado? Eu ainda moro em periferia. Quem mora no Espírito Santo, eu moro num bairro de Cariacica. E nem é um dos bons. Se é que tem bom. Entendeu? Então, mesmo que pra galera daqui do morro eu seja tido como playboy, eu sou nascido e criado em periferia. Então, é uma série que sempre conversou bastante comigo, sabe? E a segunda temporada não foi diferente. Pelo contrário, a segunda temporada foi ainda mais real pra mim. A segunda temporada de Sintonia, ela traz ainda o que a primeira temporada mandou super bem. Que eu acredito que seja a construção de personagens, tá ligado? A série, ela manda muito bem em trabalhar personagens reais, personagens críveis, personagens que, como eu costumo dizer, principalmente nessa segunda temporada, o que eu assistia na TV, eu via os personagens, o Doni, o Nando, a Rita, o Formiga, o Caneta, os Gêmeos, eu via essa galera, e toda essa galera tem nome pra mim, e não os nomes dos personagens, eu via a galera que eu cresci junto. Eu vi a galera que eu conheço aqui do bairro. Eu vi a galera que já morreu aqui no bairro. Então, isso quer dizer muito pra mim, sabe? Porque é aquela coisa de você saber que o personagem é tão bem escrito que ele é completamente relacionável. Então, a segunda temporada, a gente dá essa expansão ali nos três núcleos, né? Que é o núcleo do funk, com o Doni. O núcleo da vida do crime, com o Nando. E o núcleo da igreja com a Rita. Eu vou confessar, eu vou falar aqui pela parte do núcleo da igreja, velho, todo respeito a galera de igrejas evangélicas, mas eu ficava o tempo inteiro ali naquela... Toda vez que aparece o núcleo da igreja, eu já espero que alguém vai ser filha da puta. Porque é o estereótipo que a gente sempre vê. Quando a gente vai trabalhar em mídia de entretenimento, etc., quando tem essas pessoas muito fervorosas a nível de ser um pouco até fora da realidade no assunto religião, no entretenimento, geralmente essas pessoas são usadas pra mostrar o lado corrupto da coisa. Sem querer dar muito spoiler, mas não era por aí que a banda tocava. Pelo menos não por enquanto. Porque é aquilo. Eu bato o olho naquele pastor. Ele tem cara de abusador de mulher, tá ligado? Ele tem cara. Eu não sei se isso é uma coisa que tá sendo guardada pra frente, mas eu olho pra ele, eu já espero o pior. Mas a maneira com que foi trabalhado esse núcleo da igreja, e mais uma vez, local de fala, eu sou filho de diácono, meu pai é um diácono, tá bom? Também sou criado na igreja, já fui coordenador de grupo de jovens, já toquei em igreja, já cantei em igreja, então também sei como é que funciona esse lado da coisa aí. E cara, é muito o jeito que o pessoal fala, o que acontece lá dentro, a maneira como as pessoas vão... eu não quero falar mudando, né? Porque parece que as pessoas vão sofrendo lavagem cerebral lá dentro. Apesar de que algumas vezes acontece.
Mas a maneira como as pessoas vão se modificando, né? Vai rolando uma metamorfose do jeito da pessoa a partir do momento que ela entra nesse núcleo. E é muito, muito bem embasado. E aí os outros dois núcleos, o do Doni e o do Nando, né? Que é o núcleo do funk, da estrela de funk, e o núcleo do crime, né? Na periferia. Cara, você fica na ponta da cadeira o tempo inteiro, você torce, você fica aflito, você fica sem ar. Porque, como eu disse, além de ter personagens incrivelmente bem embasados, a história é muito rica. Obviamente, por causa desses personagens, você quer saber onde eles vão, você se apega com eles, você sofre com eles. Tem uma parte nessa segunda temporada que, nossa, dói, mas dói tanto, velho. Só é possível porque você se apegou a personagens. E você tem uma história que, assim como os personagens, você vê... Eu olho pra alguns personagens e eu vejo reflexo de pessoas que eu conheço. Eu olho pra história e eu, assim como na primeira temporada, é uma história que poderia ter acontecido na minha rua. E realmente, a sensação que eu tenho... inclusive a Cris, do Coxinha Nerd, ela me disse que ela entrevistou uma roteirista da série, e ela disse que na sala de roteiristas, eles sentavam lá, e a galera de Perifa, e eles contam casos que aconteceram pessoas que eles conhecem, com eles mesmos. Então você sente, cara, que aquilo ali é real, tá ligado? A série pode não ser baseada em fatos reais, mas poderia ser. Esse é o X da questão. É uma série que facilmente poderia ter sido baseada em fatos reais, e teria sido uma das melhores histórias baseadas em fatos reais, porque é muito próximo da realidade. Então, é muito gostoso você ver que uma série brasileira como essa apresenta tanto a cultura brasileira para o mundo. Né? Porque assim como, por exemplo, Round 6, Ragnarok, apresentam pra gente por causa da Netflix, culturas de outros países, etc. Sintonia faz a mesma coisa com o Brasil. Sintonia apresenta... pro mundo, cara. O que que é a vida de periferia aqui do Brasil, né? E que muitas pessoas de outros lugares do mundo podem se relacionar, porque a história da criação das periferias ao redor do mundo, principalmente nas Américas, ela é muito semelhante. As periferias, elas crescem por motivos muito parecidos, muito ligado também ao racismo, a muitas coisas estruturais, etc. Então, a violência policial... Então, muito disso pode ser conectado ao redor do mundo. E é muito legal ver uma obra de qualidade tão grande assim do Brasil, levando tanto a nossa cultura, né, de periferia, etc., quanto a nossa cultura musical também, porque, pô, afinal de contas, é uma série do Condzilla. Serve muito pra mim pra desmitificar muita coisa do funk pras pessoas, sabe? Que quando a gente fala, funk, tem muita gente que torce o nariz. Puta que pariu, vocês me conhecem, eu gosto muito de rock, eu gosto muito, eu sou desse tipo de pessoa. Mas, cara, funk é funk, irmão, não torço o nariz. Quantas vezes eu não saio pra balada e eu prefiro ouvir funk? Não vou pra balada pra ouvir... Não, velho, isso eu ouço em casa. Sabe qual? O funk, ele... Eu odeio quando a gente fala funk não é cultura. Claro que é, filha da puta. Cultura não é só o que você gosta, não. Quanta gente que não utiliza do funk pra poder sair das favelas, pra poder ter uma vida melhor. E usando de cultura. Isso é música. Música, arte, é cultura. Foda-se se é cultura de massa. Foda-se se pra você não gosta. Cara, o funk, ele tá ali, ele faz parte da cultura brasileira, você goste ou não, faz parte. Você não é obrigado a gostar, mas você não tem o direito de dizer que não é. Então é muito gostoso você ver como é que ele... Obviamente, por ser uma série do Condzilla, eles trabalham isso tão bem, sabe? Essa cultura do funk. E é muito legal pra poder desmitificar muita coisa e poder trazer uma ótica muito legal em cima disso. Então fica muito a indicação pra vocês. Se você ainda não assistiu as duas temporadas de Sintonia, vá assistir. Fica aqui o meu parabéns ao Condzilla. Fica aqui meu parabéns ao JP, que é o ator que faz o Doni. Aos outros atores, desculpa, perdão, esqueci o nome de cabeça agora. Eu só lembro de cabeça o nome do JP. Todo mundo que participou da série, fica muito meus parabéns a vocês, porque vocês mandaram bem pra caralho, velho. Se você ainda não assistiu as duas temporadas, assista. Se você ainda só assistiu a primeira temporada, corre pra assistir a segunda, que você não vai se arrepender. E por favor, Netflix, confirma a terceira temporada. Vocês não vão poder terminar ali onde parou, não. Por favor, confirma a terceira temporada pra nós. Faz favor.
Então, se você gostou do vídeo, deixa aqui no comentário o que você achou. Se você já assistiu a temporada, comenta o que você achou da temporada. E relaxa, que essa aqui é por minha conta.